Você conhece o laboratório de materiais, texturas e modelagens aqui do Unifateia? Vamos comigo, eu quero te mostrar o que rola aqui dentro. Licença. E aí, professor? Tudo bem? Tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigado. Conta pra mim, o que vai acontecer aqui hoje? Bem, nós estamos aqui no Unifateia, que é o laboratório de materiais, textura e modelagem. É um laboratório que foi criado em 2008, vinculado ao curso de desenho industrial, design. Ele recebe a homenagem do professor Wilson Kaidlin Jr., que é um pesquisador renomado na área de engenharia de materiais e design. Né? Então é um grande colaborador da área, se propaga grande impacto científico e também de extensão tecnológica. Esse laboratório ele foi contemplado no início de 2008 com um projeto interdisciplinar envolvendo engenharia de materiais, arquitetura, arqueologia e desenho industrial. Estou aqui com o Wilton que não é aluno do Unifateia, mas é aluno da Universidade de Itajubá. Está aqui para contar um pouco da história dele e um pouco desse projeto tão bacana. Prazer, meu nome é Wilton Antônio Machado Júnior, sou aluno da Universidade Federal de Itajubá, participo do mestrado em Desenvolvimento, Tecnologias e Sociedade. E dentro desse projeto, a gente está trabalhando com a cerâmica da cidade de Cunha, que é conhecido nacionalmente pela produção de artefatos cerâmicos, principalmente ligados à técnica de Haku, somente surgido a partir do forno Noborigama, de 1975, mais ou menos, onde teve esse início da produção cerâmica na cidade de Cunha. E dentro disso, eu trabalho dentro do programa de pós-graduação da Unifei, eu trabalho com o estudo da compreensão da relação entre o ceramista, a técnica de Haku, os materiais e o próprio artefato que ele confecciona. E também trabalho com a dimensão do design, design de superfície, design de território e também no campo da engenharia de materiais, com a caracterização desses artefatos que estamos trabalhando nessa pesquisa. E dentro disso, a gente trabalha através do professor Rosinei, como meu orientador, a gente trabalha nessa interlocução entre a Universidade Federal e aqui a Unifateia. E eu também participo do grupo de pesquisa, aqui do Design de Produto e Tecnologias Sociais da Unifateia. Então a gente está trabalhando nessa parceria juntos aqui na Universidade, desenvolvendo um trabalho de escaneamento das peças inicialmente e depois trabalhar a própria impressão 3D dentro da minha dissertação de mestrado. Caio, conta pra gente um pouquinho da sua experiência como aluno Unifateia. Eu comecei a entrar na pesquisa já no primeiro ano, trabalhando com o Nióbio, e agora nós estamos com um novo projeto, como eu sou bolsista do CNPq, Bolsa de Iniciação Científica, que seria como um estágio, mas na área acadêmica. O nosso projeto consiste, nessa etapa, em fazer um scan das peças em três dimensões, para digitalizar as peças cerâmicas feitas em Cunha com as técnicas de Haku, para que a gente possa analisar isso no software e ver dimensões, volumes, fazer uma análise bem profunda do design e até de algumas ciências de engenharia das peças.